E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing aqui de Magic the Gathering dos produtos lançamentos. Aqui eu vou trazer um bundle que é um dos meus produtos favoritos aí do Magic the Gathering, que é praticamente é como se fosse o antigo Fat Pack, né, e tudo mais. Ele tá desenvolvendo cada vez mais, dessa vez tá aí, cara, vem com 10 boosters aparentemente da coleção mais nova, né, tipo 10 boosters com 15 cartas cada. Ele vem com um dadinho, ele vem com 75 cartas de terrenos básicos, ele vem com essa caixa muito da hora de você guardar a sua coleção. E dessa vez ele vem com lands premium aí, né, foil, que eu quero muito ver elas, eu tô bem curioso pra ver isso. E aqui o guia. Bom, basicamente esse produto, o que que acontece? O preço dele, o que você tá comprando aqui, é mais ou menos o preço dos boosters. E todo esse resto que vem fica sendo como um brinde. Então quando você vai comprar uma certa quantidade de booster, mas não vai comprar uma booster box, eu acho que é inteiramente plausível você investir em um bundle desse, tá? Acaba que é muito legal e sua coleção vai acabar ficando mais bonita. Pelo menos as cartas que você achar que são mais usáveis e tudo mais, quando você for transportar, levar pra casa de algum amigo, levar pra alguma loja jogar, levar pra algum lugar onde você vai vender, vai trocar, vai ficar muito mais legal se você tiver a caixa aqui da coleção em si. Todos os produtos lacrados dessa coleção você vai encontrar no site da Playground, tá? Tudo que tem de mais novo de Magic the Gathering sempre tem, extremamente rápido, e sempre abre uma pré-venda lá no site da Playground também. Então o link pro site da Playground tá aqui na descrição desse vídeo, e se você digitar o cupom TIOSAM, você vai ganhar 5% de desconto em qualquer compra sua dentro do site da Playground, beleza? E pessoal, se você é de Goiânia ou região aí de Goiás e tudo mais, você pode jogar na Paladins Games Store, cara. É a nossa loja parceira aí, é onde normalmente eu jogo, é onde os meus amigos do Magic também estão por lá. E você, cara, pode ir lá jogar as liguinhas, todos esses eventos que você vê, Open House, FNM, tudo isso acontece lá, cara. Lá tem os torneios de Modern, normalmente na quarta-feira e no sábado, eu não sei nada de Modern, mas eu gosto muito da sexta-feira, que é onde acontecem os construídos ali, né, o Standard, o T2, vulgo T2. Vamos lá, deslacrando aqui o meu bundle, o único talvez defeito desse produto é que as cartas que vem nele estão todas em inglês, tá? Ele não é um produto que vem traduzido. Então vou tirar aqui esse primeiro negocinho dele. Aqui normalmente vem um... O que que é isso? Aqui é só um negócio, eu acho que pra lojas aí, que tem radar e tudo mais, de coisa. Acho que é pra você não sair com esse produto, viu? Debaixo do braço aí, dependendo da sua situação. Eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui vem um pôster, tá? Levemente simpático, né, aí de Ravnica. É bonito aqui e tudo mais pra você usar como decoração aí, quem sabe. Vou mostrar aqui pra vocês na câmera aqui o detalhe, tá? É de um material de alta qualidade, tá? Isso aqui é duro, é bem resistente e é bem da hora, bem bonito aqui esse pôster. Pensa ali no fundo ali, ó, já junto com os outros pôsteres que tem. É uma coisa interessante, entendeu? Esse daqui tá bem neutro, bem bonito, achei. Aqui dentro nós temos um livrinho no qual vai contar um pouco da história, tá? Do bloco em si. E vai mostrar todas as cartas da coleção. Normalmente é isso, e sempre, sabe, com muita qualidade aqui. É a forma impressa, muito da hora, muito bonito. Dawn's Raid, explicando cada uma das guildas, né, aqui, mais ou menos, quem são seus líderes, os seus ideais. As cartas mais legais da coleção em si, pelo menos na opinião deles aqui, né, da própria Wizards. E aqui a Card Encyclopedia, que são todas as cartas da coleção, tá, pessoal? Vem aqui e você consegue ler todas elas, tá? Aqui num livrinho, na sua mão, bem fácil, pra você dar uma estudada na coleção. Eu acho isso daqui muito interessante. E aqui, mais pro final, é basicamente isso. Ela já vem furada, porque se você tiver um ficharinho, você tá acostumado a guardar. E você compra um bundle de toda a coleção, você tá com uma baita, sabe, tipo ali, conteúdo de Magic the Gathering guardado aí. Então tá aqui o livrinho do bundle que vem, é um dos conteúdos aí que vem dentro dessa caixinha. Aqui nós temos a caixinha bonita, achei bem bonita esse azul dessa coleção, gostei bastante. Eu vou deixar aqui, porque aqui embaixo tem essa caixinha de guarda-cartas, tá? Mas ela, literalmente, não vem nada dentro, ela é só pra fazer um volume, mas ela é papelão meio duro, tudo mais, vai servir pra você guardar aí a sua coleção de toda forma. É algo, né, não é um desperdício, é tipo... É, passa longe de ser um lixo, vamos assim chamar, sabe? Porque é um lixo legal, cara. Dá pra você guardar algumas coisas lá. Tem um símbolo aqui, né? Da centelha e tudo mais. Então é algo da hora. Bom, abri aqui. Vamos lá. Agora sim, aqui a gente vai poder ver... Aqui estão as lands, né? E as lands básicas. Aqui nós temos um cartãozinho falando pra você aprender mais sobre o Magic. Qual o endereço do site. No seu turno. Cartas populares do formato. É isso.
Aqui dentro eu tenho, imagino que os 10 boosters, não é isso mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 boosters de Lealdade Ravnica. Aqui dentro temos um dado, tá? A disposição dessa caixa é exatamente essa. Lembrando que esse dado é aquele propício pra você contar a vida, né? Porque se você estiver vendo aqui, ele não é aquele D20 padrão de RPG, no qual os números precisam estar um pouco mais separados. Eles vêm aqui com os números muito próximos para você seguir a sua contagem até chegar no 20. Aqui no caso vem um dadinho do Gru. Então tá aqui o símbolo aqui da guilda Gru. É, como eu tô com as duas caixinhas próximas aqui, eu vou até fazer um review para vocês verem a diferença dessas duas caixas. É, essa daqui é a caixinha do bundle, eu acho que ela é mais estilosa, tá? Ela é mais bonita e tudo mais. E essa daqui é a caixinha do Deck Builders Kit. Ela é maior, ela é tipo, sabe? Elas são parecidas de identidade visual, mas a qualidade, não sei se eu consigo mostrar isso aqui pra vocês, cara. A textura é mais dura, sabe? É bonitona essa daqui do bundle. E essa do Deck Builders Toolkit, ela é um pouquinho mais humilde, sabe? Mais fininha, tudo mais. Mas as duas são bem legais pra você guardar a coleção se você estiver comprando aí um produto de cada, né, no fim das contas, dessa coleção, é algo interessante pra você. Vamos direto pras lands, porque eu quero muito ver essas lands foil, que aqui a gente já tá meio que no último brinde aqui, né, que vai vir aqui dentro dessa box. Eu não entendi se vinha uma land de cada, eu espero que sim, isso eu fiquei na dúvida e a gente já tira essa dúvida juntos aqui. É, parece que sim, temos aqui uma floresta, aqui nós temos uma montanha foil, um pântano foil, uma ilha foil e uma planície foil. Agora acabou a festa. Vem os cinco terrenos foil aqui, bem bonitos. Vou deixar eles separados aqui no fundo desse bundle. Vou colocar aqui no cantinho do vídeo. E aqui são basicamente infinitos terrenos. Infinitos não, a gente pode até contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vão vir 15 terrenos de cada cor. Obviamente a gente vai ter 15 montanhas, depois 15 pântanos. E aqui 15 ilhas e 15 planícies. Cara, essa caixinha aqui é suficiente pra você dividir com um amigo que tá começando a jogar Magic the Gathering. Vocês dividem os boosters aí, vocês saem meio que no tapa nas energias foil pra ver quem que fica com 3, quem que fica com 2. Ou às vezes quem ficar com 2 ganha um dadinho, principalmente se vir da guilda que a pessoa gosta mais. A partir daqui, o meu produto muda do seu, tá? Aqui, até aqui o nosso produto seria exatamente igual. Esse produto ele já não tem um alvo só para jogadores iniciantes, sabe? Ele tem um alvo completo do Magic. Se você joga competitivo, não faz sentido você não ir atrás desse produto, porque você também vai precisar abrir boosters. E ele vem, de uma certa forma, aí, tipo, bem vantajoso aí, pelo custo-benefício, é o valor de cada booster aqui sai. Principalmente se você conseguir pegar uma promoção, aí, um negócio interessante. Então eu vou colocar aqui os boosters na mão do Nicol Bolas para ele ir abençoando aí, enquanto a gente vai abrindo um por um. E vamos que vamos, 10 boosters. Tem um negócio que dizem que sempre dentro de um bundle vem uma carta mítica, pelo menos. Será que vem mesmo? Vamos ver, tomara que venha pelo menos uma aqui, mas eu espero tirar umas duas, três. Não quero só uma não. Eu vou passar as comuns um pouco mais rápido, mas se você quiser ver as cartas comuns com um pouco mais de calma, o meu vídeo de unboxing da Booster Box dessa coleção, eu abri com bastante calma, tá? Um vídeo com uns 40 minutos aí. Se você for procurar aqui no meu canal, você vai achar. Já te convido desde já pra você assistir por lá, tá? Temos aqui Smelt War Islands, temos aqui o Clan Guide Mage e o Hero of Present One. Ok, e aqui eu tirei uma foil, o Rumble Belt Runner. Ok, também. Um portão de guilda aqui e uma token. War of the Spark. Próxima coleção aí de Magic the Gathering. Bom, essa primeira rara aqui eu fiquei meio decepcionado, achei esse booster meio fraco, então já vamos logo pro próximo. Pra gente já sair bombando com isso aqui, abrir carta boa, abrir coisa boa, pra galera explodir aí no YouTube, falar: caramba, esse unboxing foi muito louco. Caramba, ainda bem que esse booster foi pra você, tio Sam, não foi pra mim. Não tem problema, eu prefiro abrir um booster ruim no seu lugar. Yes, light up the stage. Bom demais, cara, como em comum. Gear Engineer, Tower Defense e Kaya Wrath. Caramba, eu li o Kaya, eu comecei a pensar já que era a carta dela mesmo. Mas tudo bem, olha, quando vem esse símbolozinho aqui, normalmente faz parte da lore. Tá aí uma rarinha, show de bola. E aqui um Orzhov Guildgate. Ainda sem a nossa mítica, hein? Me prometeram uma mítica e eu quero uma mítica. Olha aí o livro, hein, cara, de artes, né? Ilustrações aí de Ravnica. Esse Tolkien aqui eu não tinha visto ainda.
Esse token, eu acho que ele não sai aqui, né, no Brasil, nos boosters brasileiros. Ele tá saindo porque é um token, é um booster em inglês. Acabei de ter esse pressentimento aí de que os tokens são diferentes. Spear. Gosto daquela cartita ali, né, que tem uma leve queda aí pelo Mono Red. Temos aqui o Sr. Dagger Caster, um Zutar Goblin, Gatebreaker Ram e Seraph of the Scales. Caramba, olha a nossa mítica aí, hein? E meu amigo, acho que essa aqui é uma das tops, hein, cara, dessa coleção, hein? Acho que essa carta aqui é bem da hora. Olha que anjo bonito, cara. Olha essa arte. Sério, deixa eu tentar dar um zoom aqui com a câmera. Meu, olha a arte dessa carta. Pelo amor de Deus, velho. Que carta bonita. Não, sério, isso aqui é imoral. Sério, é bonito demais essa carta. Tipo um anjo da justiça aí, né, cara? Muito louco, viu? Mas muito louco mesmo. E tiramos aqui um Azorius Guildgate. Vamos ver aqui, olha só. Making New Friends. Olha só, Semana de Ravnica. Bom, Semana de Ravnica é mais ou menos o que tá acontecendo aqui no canal, né? A ordem dos boosters, dos unboxings. Você tá vendo toda a linha de produtos aqui de lealdade em Ravnica aqui no canal. Já se inscreveu no canal, cara? Se inscreve aí, logo aí. Não fica com preguiça não, ajuda aí a gente. Pra você continuar acompanhando os vídeos de Magic e incentivar que tenha mais vídeos, cada vez mais. Temos aqui a Sphinx of New Frap, o Terramander, o Knight of the Last Breath e a nossa rara foi Revival Revenge. É isso. E aqui um portão da guilda de Rakdos. E aqui uma token de tesouro. Olha só, hein? Recado sempre bom aí, antes que eu me esqueça. Pra você que joga Magic Arena, se você digitar lá o código aí no seu jogo, não esquece. Se você ainda não digitou, coloque Play a Legends desse jeito aqui. Você vai ganhar 3 boosters dessa coleção pra já abrir aí lá na sua conta, tá? Tentar aumentar a sua coleção do online. Quem sabe não vem ali, você não completa a quest que tá faltando pra você ganhar mais uma carta coringa. Ou quem sabe não vem a carta que você tá precisando aí pra dar uma melhorada na sua lista por lá. De grátis, hein? Só digitar isso daí lá. Isso aí é deles mesmo, é infinito esse código. Um por conta, né? Claro. O Rakdos. Temos aqui o Incubation e o Incongruity. Wall of the Lost Tufts. E tiramos a Lavinia Azorius Renegades. Também uma das cartas mais legais aí, hein, cara. Não é uma carta muito barata, não, essa menininha aqui, ó. Eu tirei duas dela na minha Booster Box. Eu lembro que tava ali em torno, pelo menos olhando ali pelo preço da Star City, tava em torno de uns 5 dólares e meio, 6 dólares. Foi uma carta bem interessante aí. Bom, tenho aqui o Flying Ice. As cartitas comum. É muita carta por booster, pra quem tá acostumado aí com o Pokémon em si. Clear the Stage, Azorius Skyguard, Resolute Watchdog e Tome of the Guide Pact. Eu acho que é uma das cartas ruins que tem pra tirar aqui, viu? Mas infelizmente é isso aí, né? Token zumbi. Tô no token, propaganda do booster de token. Mas vem com miniatura e tudo mais. É algo mais desenvolvido, assim, vamos dizer. Algo mais bonito. Pra você jogar estiloso no Magic. Vou dar mais uma porradinha na câmera aqui só pra ela focar. Cartas comum, vou passar um pouco mais rápido. Se você quiser ver elas, olha aí, velho. Muito bom isso daí, cara. Temos aqui a Gru Beastmaster, Wilderness Reclamation, Code of Constraint e Emergence Powers. Cara, mais uma mítica, instante. Eu não lembro necessariamente dessa mítica, então eu não sei se é uma mítica boa. A Kira tá aqui atrás agora fazendo participação aí do nosso unboxing, não é, Kira? Tá gostando? Parece que a Kira tá gostando. A Kira é o meu dog, então é isso daí. Ela tá aí atrás, parece que cansou de ficar aqui embaixo da mesa. Tá ali espreguiçando. Orzhov Guildgate. Ela passa o dia todo aqui trabalhando comigo, cara. É algo muito, muito foda aqui embaixo da mesinha. Ali agora parece que ela tá na hora dela de sair. Também que é a fim de sair. Agora vocês vão ter no background aí a Kira no unboxing. Spear. Vamos passar aqui as cartas comum. Pitless Pontiff, Gate Colossus, Spar Mangler
E tiramos a Hallowed Fountain, né? Eu falei no meu vídeo de Booster Box, eu acabei o vídeo inteiro falando da Fatland, né, velho? Fatland é aquela que você estoura ela, pega um terreno básico do deck e coloca. Você dá uma filtrada no deck, né? Outro rolê. Essa daqui é a Shockland. Me falaram que ela tem esse nome em homenagem à carta Shock ali, né? De um de mana ali vermelha, acaba dando 2 de dano no oponente em um alvo, né? Então aqui também você baixa essa mana aqui, ela serve como branca, como azul, uma por vez, mas ela acaba te dando 2 de dano. Então é uma Shockland, vamos assim dizer. Ela é bem diferente dessa daqui, por incrível que pareça. Essa daqui é só comunzinha. Elas provinem efeito, mas uma entra em pé, a outra entra deitada, isso faz toda a diferença. Aqui tem uma propaganda até do Magic Online, hein, cara? Putz, fazia tempo que eu não vi algo relacionado ao Magic Online. E aqui eles tiveram coragem de fazer um rolê aí do Magic Online em si. Nessa token. Vamos lá, cartinhas comum. Vamos passar um pouco mais rápido. Temos o Galloping Lizrog, Screaming Shield, Cult Guild Mage e um Lumbering Battlement. Não tinha a menor recordação dessa carta também, viu? E aqui abrimos uma comunzinha foil, top. E um portão de Simic. E aqui propaganda pra Twitch TV aí. Vivem streamando Magic Arena lá, vários conteúdos de Magic em si, o pessoal oficial aí da Wizards. É bem foda o canal deles, muito bem estruturado. Vamos para o nosso último booster aqui do bundle. As cartinhas comuns a gente abre naquele desespero maior sempre, para chegar logo nas incomuns. Rhythm of the Wide. Essa carta eu achei uma sacada. Tá usando, né, nos decks de Gru, mas é em homenagem aí à nossa famosa música noventinha aí, né? Rhythm of the Night. Mas aqui é Wild. Ministrant of Obligation. O Magic é cheio dessas piadinhas, né, velho? Sempre que eles têm oportunidade. Spirit of the Sparse. E a nossa última carta do bundle é uma cartinha de Rakdos, Bedeck e Bedazzle. É isso, aparentemente. E um portão da guilda aqui e um Goblin. Cara, tiramos duas míticas aqui, né? Uma, na minha opinião, muito boa, aquele anjo. E a outra, tipo, meio que mais ou menos, assim, né? Mas é interessante aí, né? Tipo aqui, ó, os 10 boosters em si, sabe? A chance que você tem de abrir as cartas que você tá buscando aí da coleção já é algo da hora, entendeu? Fora todos os brindes, a caixa de coleção, o dadinho, sabe? As lands foil, cara. Tudo é algo, tipo, sabe, proveitoso, assim. Eu acho que o bundle é um produto bem da hora, tá? E normalmente ele acaba se esgotando em lojas muito grandes. Então, velho, aproveita, na Playground não dura por muito tempo normalmente esse tipo de produto. Então, se você tá vendo esse vídeo, já clica no site, aproveita pra tentar comprar por lá. E às vezes o cupom de desconto já te salva até de um frete se você não é de uma região muito próxima. Esse 5% de desconto aí já vai te ajudar bastante, viu? E se você for de Goiânia ou região, dá uma ligada lá na Paladin, se informa um pouco mais e vai jogar Magic com a gente por lá, beleza? Bom, pessoal, espero que você tenha gostado. Para mais vídeos como esse de produtos lançamento de Magic the Gathering, se inscreva no canal. Não esquece de deixar o seu like. E é isso. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço. E Brofist dos Brothers para encerrar. Fica por aí que muito em breve mais vídeos de Magic Arena, beleza? Brofist dos Brothers. Valeu demais. Bye.